bola, vem subindo Douglas com espaço, tentou bater de bico, ela sobrou, vem de novo pro Douglas, pode abraçar! Gol do Leão! E para buscar o empate, autorizado, perna direita, pode abraçar! Gol do Índio Guerreiro! Dominou, balançou para cima da marcação, fez o cruzamento para o Helder, para fora! Tinha para cima da defesa, trabalhando, invadindo a área, fecha a porta por ali, o Gabriel deu certo, toque para trás, pode abraçar! Gol do Índio Guerreiro! Jornal, perna direita, levantamento fechado, ela passa e vai-se embora! Uma falta interessante. Urnal autorizado, bola fechada, tem o desvio pra fora de novo!